dos otakus ou não? Oi, gente, tudo bom? Como é que vocês estão? Estou aqui de volta novamente com mais vídeos pra vocês. E dessa vez eu estou aqui pra reagir ao rap do Gara, tá? Dos 7 minutos, que ouvi boatos, que está muito bom, e eu vim aqui pra tirar a prova pra ver se realmente está essas coisas todas que estão falando. O nome do rap é Caixão de Areia. Tô bem empolgada. Quero muito, muito ver. Mas antes, o que, que você tem que fazer antes? Pra gente poder assistir o vídeo. Deixar o teu like, que é extremamente importante, que ajuda muito, divulga muito também. Então, dá o like, se inscreve aqui embaixo também, caso você não seja inscrito aqui no canal, tá? E se você puder compartilhar esse vídeo com algum amigo, com algum familiar, enviar no grupinho do WhatsApp, colocar nos status, não sei, compartilhar de alguma forma. Vai ser extremamente importante, tá? Vai ser de uma ajuda gigantesca, então compartilha se você puder. E me segue também no meu Instagram, tanto meu Instagram pessoal quanto meu Instagram de 10 dias, que vão estar aparecendo aqui embaixo, caso você não me siga e queira, né, me seguir. E agora, sem mais delongas, não vamos enrolar muito, vamos direto ao ponto, ao que a gente quer, que é assistir a... Meu Deus, eu tô balançando a câmera. Que é assistir a esse rap. Então, vem comigo. Eu não sei qual vídeo vai sair primeiro. Se vai ser esse, ou se vai ser o especialzão da Marvel 4 em 1. Dos raps novos de 7 minutos. Mas eu acabei de reagir a esses raps novos de 7 minutos da Marvel. Então eu estou extremamente abalada emocionalmente. Mas... respira e vida que segue. Vamos reagir em 3, 2... Aí, sabia que você também pode ouvir os 7 minutos no Spotify e nas outras plataformas digitais? Link na descrição. Ouviram os boatos de um ninja de outra aldeia? Alguém com uma defesa perfeita? Olhar de pura maldade, um demônio da Vila da Areia. Lágrimas vermelhas do cadáver se misturam com a interminável areia. Mas tá longe de acabar. Não havia sentido na vida, só então eu entenderia. Após tantos machucar, minha razão de viver é matar. Atravessar meu caminho é inferno e cemitério. Porque eu sou um assassino, meu nome é Gara do Deserto. Aberração da natureza, e você é minha presa. Não adianta correr, vai morrer, caixão de areia. Se atravessa meu caminho, é inferno, cemitério. Porque eu sou um assassino, meu nome é Gara do Deserto. Aberração da natureza, e você é minha presa. Não adianta correr, vai morrer, caixão de areia. Eu só conheço o que é a dor, desde o dia em que eu nasci. Nunca conheci o amor, e não sei o que é ser feliz. Meu pai, meu destino ditou, quando me fez Jinchuriki. Eu sou monstro, ele sem pavor, há um demônio dentro de mim. Areia se move por vontade própria pra poder proteger minha vida. Por isso nunca conseguiram derramar nenhuma gota de sangue minha. Pode implorar, não quero saber. Nessa floresta sangue vai chover. É que esses caras me olharam feio e é por isso que eles vão morrer. Eu vivo pra matar, e é por isso que cê não tem chance. Cê conhece esse olhar, é o de um monstro com sede de sangue. Rock Lee foi primeiro a me atingir. Esse é todo o seu poder, isso é tudo que você pode fazer. Ninguém mandou o demônio acordar. Seu sangue vou derramar, seu braço e sua perna vou quebrar. A distância e a minha sede, eu não paro um segundo. Nem que eu precise matar todo mundo. Se atravessa meu caminho, é inferno sem critério. Porque eu sou um assassino, meu nome é Gara do Deserto. Aberração da natureza, e você é minha presa. Não adianta correr, vai morrer, caixão de areia. Já nas o monstro, laços não me importam nem um pouco.
Sinto os laços sentimentos que tenho com a minha família. São os que eu gostaria de amarrar em seus pescoços. Sem sofrer um arranhão, implorar vai ser em vão. Eu não tenho compaixão, vou te esmagar no caixão. Sasuke sente o medo e se escondeu. Finalmente percebeu, seu ódio é mais fraco que o meu. Por amor, quero torturar suas amizades. Só te deixam fraco, enterrei o meu passado. Eu não tenho aliado, eu só quero alimentar o Shuka. Naruto, ali vem para mim. Por dentro a gente é igual. Você também seria assim, se tivesse ido pro lar. Ouviram os boatos de um ninja de outra aldeia. Alguém com uma defesa perfeita. Olhar de pura maldade, um demônio da vila da areia. Lágrimas vermelhas do cadáver se misturam com a interminável areia. Mas tá longe de acabar, não havia sentido na vida. Só então eu entenderia, após tantos machucar. Minha razão de viver é matar, se atravessar meu caminho. É inferno ou cemitério, porque eu sou um assassino. Meu nome é Garra do Deserto, aberração da natureza. E você é minha presa. Não adianta correr, vai morrer. Cachimbo. Sete minutos, sete descarga dos beats. Nerds. Perfeito, minha gente. Amei, amei esse rap do Gaara no estilo mais Gaara Naruto clássico, né? Gaara bem no início, bem ódio no coração. Ai, gente, falando em ódio, naquela parte que ele fala Sasuke sentiu medo e se escondeu, seu ódio é mais fraco que o meu. Sério, arrepiou até a alma, não sei como minha franja não ficou assim, tipo, Sério, gente, meu Deus, essa parte ficou muito top, e todas as outras também, se bem que os primeiros minutos da música, quando ele já fala assim, ouviram os boatos de um ninja de outra aldeia, a pessoa já tá arrepiada, porque eles colocaram pra descer na gente, as batidas ficaram muito boas, sério, é uma sensação maravilhosa ouvir. Gostei muito, muito, muito de paixão. E quero muito saber o que você achou, se você gostou muito, assim como eu. Então, deixa tudo aqui embaixo que eu vou estar lendo, vou estar dando coraçãozinho e vou estar respondendo vocês, ok? Então, é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, um cheiro. Até o próximo vídeo. Porque eu sou um assassino. Meu nome é Garra do Deserto, aberração da natureza. E você é minha presa. Não adianta correr, vai morrer. Cachimbo.